solução nunca vai cair do céu, mas a minha força vem de lá. Então, se você está esperando que a solução caia do nada, você vai cansar. Mas a tua força para resolver, para solucionar o seu problema, vem de Deus. Nunca se esqueça disso, tá? E aí, meus amores, tudo bem com vocês? O programa Giro da Gastronomia está no ar e eu estou muito feliz de entrar na sua casa. Olha, mais uma vez o nosso programa aqui está girando na noite de São Paulo. Hoje eu estou aqui, ó, nesta casa famosa aqui de Moema, Letes, na Rua Canário, 544. E a gente está chegando para o coquetel de lançamento da revista Go Air Gastronomia, do meu amigo Norberto Busto. Então, hoje, com a presença do Galvão Bueno, ele vai falar sobre a paixão dele por vinhos. E a gente vai conhecer um pouco dessa casa hoje, vai conversar com alguns convidados, tudo isso para você. Vem comigo, vamos conhecer a casa? Vamos nesse coquetel? Vem comigo. Ao meu lado, o simpático, que eu já falo que eu conhecia ele de nome, eu já admirava o trabalho dele, mas eu não o conhecia pessoalmente. E hoje eu estou aqui nesse evento que é organizado por ele, que é o publisher Norberto Busto. E eu estou muito feliz de estar aqui com você, muito prazer, dar um beijo. Amado lindo, parabéns pelo seu trabalho. Obrigado, Raquel. Obrigado pela visita, pelo programa. E nós estamos aqui nessa noite especial, lançando a edição da Go Air Gastronomia. Essa publicação já existe há 15 anos. Olha isso. A editora existe há 25 anos com outros títulos, mas essa, a nossa publicação de gastronomia, completa esse ano 15 anos em setembro. E nessa edição aqui nós estamos trazendo o Galvão Bueno na capa. Olha isso. Galvão Bueno deu uma entrevista exclusiva para nós, falando da sua paixão pelo vinho. Ele é apaixonado pelo vinho, sempre teve um encantamento por, nas viagens internacionais, foi descobrindo o mundo do vinho. E ele deu essa entrevista para nós. Hoje é um grande produtor de vinhos, fabrica vinhos tanto no Brasil como na Itália também. Ele deu uma entrevista deliciosa e contando de toda a trajetória dele dentro do universo de vinho. Não falou de carreira artística, não falou de Fórmula 1, nada. É vinho, vinho, vinho. Hoje nós estamos recebendo ele hoje aí e prestando essa justa homenagem por esse homem apaixonado pelos vinhos. Você falou que você não cozinha. Não cozinha. Mas eu quero te dar esse presente aqui. Eles são os nossos parceiros, Avental e Companhia. E eu quero que você já experimente. Se você não for para a cozinha, você vai dar para sua esposa. Vou dar para minha esposa, exatamente. Porque aí ela vai cozinhar. E eu tenho certeza que ela vai cozinhar com elegância. Com elegância. Ela está linda. Olha, Norberto. Ah, que legal, bacana. Olha. Olha isso. Avental e Companhia são nossos parceiros e a gente está te presenteando com esse avental. Obrigado. Para você e sua esposa usar, preparando lindos pratos. Eu quero te parabenizar pelo seu trabalho à frente dessa revista, que também ela colabora com a nossa cultura do nosso país, a cultura gastronômica do nosso país. Muito obrigada. Que Deus te abençoe. Eu tenho um outro presente. Posso dar para os meus entrevistados? Eu dou esse presente, que eu digo que a gente sem Deus, nós não somos nada. Então, aqui você vai encontrar a solução para todos os teus problemas. Porque aquele lá de cima te ama demais e é a palavra dele, tá? Eu dou para todos os meus convidados que vão no meu programa. E você está sendo presenteado obrigado, agora, tá obrigado. Bom? Que Deus te abençoe. Obrigado, um carinho especial para minha secretária que está numa luta danada. E um beijo carinhoso para Ana Maria e está aqui. Vou rezar cada vez mais e pedindo. Agradecendo a Deus, ele, né? Agradecendo a Deus, Ana Maria. Beijo, ai, beijo, beijo para você. Ai, valeu, obrigadão. Norberto Busto, um beijo grande. Obrigado. Que Deus te abençoe. Continue fazendo sucesso. Continue à frente aí da gastronomia de São Paulo, arrasando. Conte com o programa Giro da Gastronomia. Parabéns. Tá obrigado, bom? Obrigado a vocês, a todos os teus telespectadores. Obrigado por você ter visitado aqui, conhecido aqui o nosso espaço. Obrigado. Obrigado. Roberto Valeu. Busto. Olha quem está do meu lado. Eu era fã, sou fã do Marcelo Negrão pelo trabalho excelente que ele fez no esporte do nosso país. Parabéns, viu, amado? Um obrigado, prazer falar obrigado. Com você. Eu que agradeço, obrigado pelas suas palavras. É sempre bom
A gente ouvi, né, pessoas Vini, que Marcelo. gostavam muito de me ver jogar, né, então é muito bacana isso. Parabéns obrigado. E muito obrigado pela sua contribuição ao esporte do nosso país, obrigado. Mais uma vez. Obrigado. Agora, Marcelo Negrão com gastronomia, como é que é? Tem alguma coisa a ver? Você gosta? É, na verdade, hoje eu acabei me tornando um empresário desse lado da gastronomia. É mesmo, Marcelo? Eu faço parte aqui do quadro de societários aqui da Let's. É mesmo. Onde a gente está com um projeto inovador aqui em São Paulo, pizza romana, pizza pedaço, né? A ideia é a gente realmente pegar firme nesse lado aí, trazer mais uma inovação para a cidade de São Paulo. Eu quero fazer uma parceria com vocês para eu vir aqui, claro, para gravar, mostrar para o meu público como que é a Let's, como que é esse projeto que vocês trouxeram para cá. Eu quero mostrar isso para o meu público da TV aberta. Podemos, então a gente vai combinar para a gente fazer uma parceria. Sim, sim. A gente terá uma parceria agora com o Norberto aqui da GoAir. Sim. E a gente tem muitos parceiros no nosso programa, graças a Deus. E eu quero ter essa parceria mostrar. Demorou, já está fechada a parceria. Vai ser muito bom. Com muito bom. É lógico que o segredo, né, daquele gostinho especial a gente vai sempre guardar, né, Paulinha? Não vamos. Pizza a gente não passa. Mas o conceito da pizza romana. Pode contar com a gente aí, já está fechada a parceria. Muito bacana. E vem cá, me fala o horário da Let's, né? As redes sociais, o meu público quer entrar, quer conhecer, quer vir para cá, passa o endereço. Gente, chama o público. Então vamos lá, olha, nós trabalhamos de segunda a segunda, sem pausa. Abrimos ao meio-dia e fechamos da segunda às quintas às 11. É, sexta e sábado vamos até meia-noite e domingo às 11. Vai direto, do meio-dia praticamente à meia-noite a casa. E nas redes sociais, Marcelo? Acho que é arroba Let's no Instagram, né? Uhum. Aí o pessoal já pode pesquisar lá e já vai encontrar, a gente já está divulgando bastante aí. Como a casa é recém-aberta, a gente está indo aos pouquinhos, mas já está tendo já uma aceitação bem bacana. Uma pergunta com Z, tá, gente? Let's com dois Z's. Let's com dois Z's, né? Let's com dois Z's. E vem cá, essa parede é linda. Essa parede. Bacana, né? Tá um grafiteiro. Um grafiteiro que o João foi buscar no interior, um cara muito bacana. E acho que o resultado foi super legal. Todo mundo tá de presente pro chefe, né? Um presente dos nossos parceiros, que eu quero que você abra e use também, né? Vamos lá. Ai, que chique. Olha lá. Aqui, Marcelo Negrão. Obrigado. Vamos abrir. Olha aí, abriu. Olha que lindo, ó. O avental do giro do programa, para quem vai na cozinha. E para quem degusta, não tenho mais lá, acabou. Pro degustador oficial também merece, né? Tem. Ele degusta. Ele que toma, né? Olha que lindo. Só lá. Tá vendo? Olha que legal. Bonito, né? Bacana. Obrigado. Isso chama-se ir pra cozinha, né? Obrigado. Esse meu amigo louco da Let's, como é que foi trazer de lá pra cá, aplicar aqui? Como é que tá sendo essa experiência? Na verdade, está sendo muito boa. Estamos adorando, os clientes estão adorando com o produto, que é o mais importante. Mas mais que o produto, é a experiência da casa. Cada vez está dando certo. Nossos clientes são clientes normalmente millennials, ok? Estão adorando, é um lugar descontraído, aconchegante, onde você pode comer pizza, compartir com seus amigos, uma boa cerveja, um bom drink. E a ideia nossa é, obviamente, começar a partir da próxima casa, nos expandir por todo o São Paulo, especificamente. Bacana, viu? Eu quero que o chefe fale um pouco do cardápio. Como que você montou o cardápio aqui da Leste? Bom, na verdade, eu sempre fui um curioso da toda da uma preparação. Primeiro, com relação à massa. E depois, as coberturas. Que aí é pesquisa, teste, prova, um pouco do que a gente experimenta lá fora para trazer para cá, adaptar um pouco ao gosto do brasileiro também. E junta tudo, chama o Marcelo, ele experimenta. Ó, eu vou fazer o seguinte, eu falei pro Marcelo que a gente vai fazer uma parceria com o programa e eu vou vir gravar com você, você fazendo, mostrando pro público e a gente mostrando a casa, topa? Sim, sim, fechado. Você tomou o desafio, certo? Legal. Sim, legal, ótimo. Fechado. Eu venho comer essa pizza que ele vai fazer. Você faz, eu apresento, ele degusta e o Marcelo degusta. Degusta.
Fechado. É isso aí. Parabéns. Olha, parabéns a vocês. A casa é linda, né? Que vocês tenham muito sucesso. Que Deus abençoe vocês mais ainda. E conte com o programa Giro da Gastronomia. Né? Parabéns, hein? E ó, você não saia daí que eu volto já já. A gente vai vir gravar aqui na Lex uma matéria específica com a casa para te mostrar essas pizzas em pedaços que o Marcelo Negrão falou. Mas eu quero te mostrar, olha que diferente, gente. A textura da massa, e a massa um pouco grossa, alta, né? Olha que bacana. Tem vários sabores aqui, ó. Diferente, né? Aqui também tem lanches, olha. Muito legal, né? Olha os lanches. E a gente vai dar um pulinho agora lá no espaço. Tá? Gente, ao meu lado, eu acabei de conhecê-lo, se bem que a casa dele eu conheço já, ó, não é de hoje, Varanda Grill, é o Silvio Lazzarini. Cara, parabéns pela sua casa. Além de ser linda, tem uns produtos maravilhosos. Não posso falar, porque eu adoro Varanda Grill. Obrigado a você. A gente faz um esforço, lógico, para manter um alto padrão, um alto nível. A gastronomia paulista exige isso, a paulistana. E é isso. Feliz. Mas você sabe, Silvio, que é isso que faz o diferencial na casa. Você receber o cliente, você ser atencioso com ele, você estar com ele diariamente. Claro. Não é? Sim, sem dúvida. Nós temos que... Hoje, o que é importante, que muita gente esqueceu em restaurante. Comida é importante? É. O ambiente é importante? Também. Mas o mais importante é serviço, é carinho, é receber. É o encantar. É o encantar. E nós temos uma política do encantamento. O que nós queremos? Encantar. Não é? Entendeu? Ser amado e amar, essencialmente. Então a gente luta por isso. Eu quero que você passe as redes sociais ou o site da Varanda Grill para o meu público. Então, o nosso site é www.varandagrill.com.br. Eu já te dou parabéns pela sua contribuição à gastronomia do nosso país. Nossa, muito, muito lindo isso. Obrigado. Muito obrigado. Dá um abraço. Você tá... Parabéns, ó. E você que não conhece, vai conhecer Varanda Grill. Você vai adorar. Eu assino embaixo. E eu vou estar esperando. Ai, você. Que lindo. Varanda Grill. Beijo, se encontro aqui. Essa linda, amada e talentosa jornalista, Liliane Ventura. Olha quem fala, Raquel. Olha, eu sou fã do trabalho dela, olha, há muito tempo. Vou falar isso que entrega na cidade. Né? Mas há muito tempo eu sou fã do trabalho dela. E, puxa vida, pra mim é uma honra estar falando com você. Já era pra gente ter conversado há bastante tempo, mas eu já tô combinando com ela aqui. Porque eu sei que ela tá fazendo sucesso tremendo no YouTube. E eu vou convidá-la para ir no meu programa e vou no dela falar de gastronomia. A gente vai fazer um bem bolado. Raquel, vai ser um prazer. Você que é ícone na sua área, né? E ainda se mostra uma grande comunicadora, porque não é fácil ligar a câmera, pegar o microfone e falar. E você faz isso como ninguém. Dizer da minha satisfação de te encontrar nesse espaço aqui do nosso querido Norberto Busto, né? Que nos recebe com muito carinho. E dizer que esse sucesso no YouTube acontece porque tem gente que dá espaço para nós, não é? Tem gente com disposição de abrir o seu celular, visitar a gente na nossa nova casa, que é realmente os nossos canais pelo YouTube, essa nova ferramenta que veio para ficar e que, se você ainda não está lá, espero você. Canal Liliane Ventura. Ela é linda. Ouvir da Liliane com relação ao meu trabalho, isso para mim é uma honra, porque é o reconhecimento. Gente, é uma grande jornalista, né? Eu digo que eu, na gastronomia, 32 anos na gastronomia, é uma referência. Eu sou uma gastrônoma que deu certo com o microfone. Mas você, na sua área, você é impecável. Estou muito feliz, viu, de te reencontrar. E ó, conte comigo para
falar mais ainda do teu trabalho, do seu programa no YouTube, porque você é maravilhosa. E vamos marcar de no programa sociais, dela, nas redes sociais. E também vou te receber no meu programa. Eu quero falar sobre política, sobre vida, sobre mulher. Eu vou te esperar. Ô, oh, amada linda. Que Deus te abençoe. Ao meu lado, César Filho, apresentador, jornalista. Você tá bem, César? Tudo bem, tudo ótimo. Prazer, viu, de falar com você. Também. Você gosta de gastronomia? Eu gosto de gastronomia, gosto de vinho. É mesmo? Então, hoje a gente tem a reunião da gastronomia, do vinho e de dois grandes amigos, do Alberto Busto, da Goiás Gastronomia, e do Galvão Bueno, que quando eu comecei a minha carreira, o Galvão já estava despontando, já era Galvão Bueno, mas estava despontando ainda, estava saindo da Gazeta, indo para Bandeirantes, e depois, a partir dali, ele decolou. Então, são duas pessoas importantes. Eu já trabalho com o Norberto há 20 anos, aproximadamente. Eu sou a voz da Goiás já há 20 anos. Olha, sou mestre de cerimônias dos eventos dele também, desde a edição número 1 da Goiás, que eu participo junto com ele. E o Galvão tem essa história bacana, porque quando eu estava começando, ele estava... Também ainda no início, ele não estava ainda como narrador, ele estava como comentarista. Depois é que ele acabou entrando como narrador esportivo. Ele se dedicou a esse amor que ele tem pelo vinho e também a produzir os vinhos, e hoje está fazendo sucesso com isso. E é muito bacana a gente ver que as pessoas que podem empreender algo que são apaixonadas e que se tornam um sucesso também, né, com a dedicação, e acabam gerando empregos e acabam sendo bem-sucedidas também em outra área. É muito bacana a gente ver isso e acompanhar o sucesso dessas pessoas. O Galvão está de parabéns, porque eu sei que o caminho dele não foi fácil de chegar até aqui. Ele tem muito mais ainda para conquistar pela frente. Ô César, e você gosta da gastronomia? Você cozinha ou não? Eu cozinho. Cozinha? Não, mais como lazer, mais como uma higiene mental. Eu gosto de ir para a cozinha quando eu tenho vontade, não como obrigação. Gosto de experimentar pratos novos, mas mais como aventureiro. Nada como nem beira, nada profissional. Eu gosto de cozinhar para minha família, gosto de fazer alguma coisa para os amigos, mas nada além disso. É só uma espécie de uma brincadeira, algo muito pessoal, nada além disso. Eu não gosto de ultrapassar essa barreira, não. Ah, vamos combinar de você cozinhar? Prazer. Pode ser? Sim, claro, eu quero, para mostrar. Você pode fazer o bobó de camarão, você escolhe. Eu gosto de fazer bobó, tem alguns outros pratos que eu gosto de fazer. Eu gosto de fazer feijoada. Olha. Eu falo assim, algo que é para muita gente, que aí eu faço eu tenho uma panela de barro grande, aberta, que eu gosto de fazer ali. Mas eu gosto de fazer vários tipos de macarrão também. Eu gosto de poder inventar muito, assim. Eu gosto de usar bastante pimenta também. Mas, enfim, mas pimenta com sal, mais suaves, né? Mas eu acho que sempre dá um toque diferente na comida. E assim vai. Amado lindo, dá um beijo. Que Deus te abençoe ricamente. Você, sua família, o seu trabalho. Para mim foi uma honra falar com também, você. Sou também, sua fã. Ah, parabéns pelo seu trabalho. Obrigado. Pela sua contribuição ao jornalismo, né? À cultura. Imagina. Do nosso país. Parabéns, tá obrigado, bom? Que Deus te obrigado. Abençoe, César Filho. Beijo grande. Beijo. Dá um beijo. Lindo, maravilhoso. Você não saia daí. Quem eu acabei de conhecer, para mim, eu tô muito feliz de falar com ela. Cecília Padilha, ex-Masterchef. Você tá bem, amada? Tudo ótimo. Dá um beijo. Você... Muito prazer. E aí, me conta como é que você tá, o que você anda fazendo. Primeiro eu quero saber como é que foi você chegar no Masterchef. Eu já escrevia sobre gastronomia há mais de 3 anos e o blog que eu tinha já era um dos principais assim no Brasil. Como eu fui na primeira edição, a produção convidou, acho que, os principais blogs a se inscreverem, porque precisavam que fossem pessoas que não fossem profissionais, mas que soubessem cozinhar muito bem. Então, quando eu vi, eu estava lá dentro. Olha que bacana! Como é que foi essa experiência, Cecília? Foi incrível, eu repetiria tudo de novo. E eu venho do mercado corporativo, do mundo financeiro. Então, a experiência que eu tive, eu acho que foi fundamental para o foco, para toda a parte de estratégia. Olha isso. E o
blog, depois disso, continuou crescendo muito. Isso foi 2014. Que bacana! Só que eu acabei largando o mundo financeiro e atualmente... E se dedicou. E agora isso, eu me dedico 100% a isso. Inclusive, eu virei colunista da GoAir Gastronomia. Olha. Tem uma coluna de 2 páginas na revista que fala sobre experiências gastronômicas. Não, eu vou combinar com a Cecília, que eu quero fazer uma pauta com ela. Vamos no meu programa? Certeza. A gente vai para a cozinha, você vai cozinhar e você vai me falar das suas andanças, certeza, da sua vitória. Se alguém quiser te contratar, eu quero contratar a Cecília para dar uma palestra, para fazer um evento, como é que faz? É, minhas redes sociais também tem o Instagram, que é @yeswecook, e tem meu e-mail, que é cecilia@yeswecook.com.br. Tá maravilhosa. Eu adorei. Vamos marcar. Vamos, tá? Certeza. Que eu quero ouvir as suas experiências. Vamos. E você vai cozinhar, eu vou experimentar a tua comida, porque deve ser maravilhosa. Eu via pelo Masterchef, eu ficava babando lá nas coisas que ela fazia. Ai, fechado? Obrigada. Fechadíssimo. Linda, maravilhosa. Cecília Padilha. Um prazer, linda. Que bom. Ai, tá chegando a minha amiga e a mantenedora da faculdade OTEC, a Beatriz de Carvalho Pinto Rabin. Linda, maravilhosa. Tá todo mundo parado olhando aqui, ó. Falando, quem é essas duas loucas aqui, ó? Olá, primeiro lugar, eu não preciso apresentar a Bia, não. Porque a Bia é de casa. Todo mundo já conhece a Bia. Mas eu quero agradecer a Bia, porque foi ela a responsável do Giro estar aqui hoje, neste coquetel de lançamento da revista GoAir Gastronomia. Quem que ia me então, tomar? Muito obrigada, Bia, linda, maravilhosa, imagina, minha amiga, por trazer o Giro aqui nesse lançamento maravilhoso aqui com o Norberto. Eu tava brincando, quem que vinha me filmar? Né? Tô brincando. Já tô aqui. E você tá bonita, hein? Vem cá, deixa eu ver. Tá linda, hein? Dá uma volta, dá uma volta. Tá linda, maravilhosa, linda. Você viu? O diretor, ó, abaixou até a câmera. Viu, diretor? Olha lá. Ô, Bia, e aí? GoAir Gastronomia, a sua relação com o Norberto. Porque eu sei que vocês estão firmando uma parceria fenomenal aí, que vai ficar na história. Conta pro meu telespectador. Eu já conheci a revista GoAir há muitos anos. E o Norberto, tive com ele recentemente. Ele está lançando o maior concurso de gastronomia do Brasil. Anota aí, diretor, filma mesmo. O maior concurso envolvendo faculdade de gastronomia. E a OTEC, obviamente, está junto. E hoje eu não podia deixar de prestigiar o Norberto, que virou um amigo, uma pessoa assim, de uma mente muito aberta, empreendedor, pensa lá longe, lá adiante, hoje aqui no lançamento da revista. Olha que isso. Que Deus te abençoe ricamente. Amém, e nós estamos juntos aí, o Giro está junto, tá? Obrigada por tudo. Beatriz Carvalho Pinto Rampim, mantenedora da faculdade OTEC. Aqui, o lançamento da revista GoAir. Galvão Amado, você não precisa de apresentação. Eu estava vendo ali o amor que você tem pelos vinhos. Como é que surgiu você hoje ser um produtor? Como surgiu esse desejo no teu coração? E você é um profundo conhecedor. Nem sou um profundo conhecedor. Prazer falar contigo, Raquel. Obrigada. Sou um apaixonado. É. Fui me apaixonar pelo vinho lá nos anos 70, quando comecei a viajar pelo mundo e ver que em cada mesa na Europa, principalmente, no almoço ou no jantar, tinha uma garrafa de vinho, uma taça de vinho. Eu estava, na grande maioria das vezes, com meu parceiro, Reginaldo Leme, e nós fomos experimentando aquilo que cabia no bolso da gente, né? E fomos nos apaixonando. Eu fiquei... Um dia eu vou fazer um vinho com meu nome. O primeiro é o Bueno Paralelo 31, que é um corte modaleso, 2008. Lá se vão 11 anos. E agradeço muito sempre a família Miolo, que me abriu as portas do mundo no vinho no Brasil. Darcy Miolo, Antônio, Paulo, o Adriano Miolo, todos. Os outros sócios da companhia, a família Benedetti, família Randon. E aí depois comecei a voar solo. E
Temos então a Boêmia Bela Vista Estate no Pampa, lá no Rio Grande do Sul, lá embaixo, perto do Uruguai, perto de Bagé, ali em Candiota, no Ceival. Um dos nossos espumantes, o Bueno Cuvée Prestige, que é um, só não pode ser chamado de champanhe, mas é. É um Method Champenoise, super premiado, tá? Pela publicação da Eupósia, no ano passado ficou top 30 do mundo, 27º, um espumante brasileiro, coisa fantástica. E a Bueno Aires na Itália, Montalcino, local sagrado do vinho no mundo. E a coisa foi crescendo e cada dia cresce mais, cada dia o envolvimento é maior. É uma coisa que exige muito investimento, muito trabalho, muito amor, mas é extremamente gratificante. O esporte já te trouxe várias emoções que eu vi, a sua paixão pelo Ayrton Senna. O vinho já te trouxe? Muitas emoções. Me fala uma. Como diria Roberto Carlos, muitas emoções. Ganhamos muitos prêmios. Roberto Impresso e eu fizemos com a equipe do Rio Grande do Sul um espumante rosé chamado Desirê. Em homenagem à esposa. A minha linda mulher, Desirê. Desirê em francês quer dizer a desejada. Tá? Esse é medalha de ouro no concurso ibero-americano. Paralelo 31 tem prêmio no Brasil, no exterior. É doble ouro na Argentina. Ganhamos dos argentinos em Mendoza. O Bueno Cuvée está no top 30 do mundo. Mas eu acho que o grande prêmio que eu tive foi poder lançar o Ânima no maior jantar da história. Pela primeira vez conseguiram unir em um jantar os chefes número 1, 2 e 3 do mundo. Massimo Bottura, italiano, número 1, Juan Roca, espanhol, número 2, e o Mauro Colagreco, argentino, mas com restaurante na França, número 3. Foi uma coisa espetacular, eram 6 vinhos. Um deles, o Ânima, foi lançado em Nova York no dia 5 de dezembro e mereceu a capa. Cara, me dá da revista a capa, me dá a revista, por favor. E mereceu a capa da GoWare. E foi servido junto com o prato do Massimo Bottura, que é o número 1 do mundo. E dos 6 vinhos servidos nesse jantar, ele acabou sendo considerado o melhor deles. E valeu essa capa fantástica da GoWare, que eu tenho muito orgulho e agradeço muito a revista por isso. Então acho que essa foi em Nova York, no maior jantar da história, ter o melhor vinho do jantar brasileiro. E você está muito feliz porque você passa isso para a gente. A gente da gastronomia, nós que somos da gastronomia, nós estamos felizes de ter você no mundo do vinho, porque você veio para agregar mais ainda esse mundo para a gente. Eu trabalho o tempo inteiro com uma frase do Michel Roland. Ele me disse em 2008. O grande problema do vinho brasileiro não é a qualidade, ela é muito boa, é o preconceito que nós brasileiros temos com os vinhos brasileiros. Então essa é minha grande luta, esse é meu grande objetivo, mostrar aos brasileiros que sim, sabemos fazer vinho de qualidade. Ô Galvão, você cozinha? Engano. É mesmo? É, faço um arroz com lulas e brócolis decente, faço um belo espaguete pomodoro e basílico, faço algumas coisinhas assim. Eu tenho um presente pra te dar pra você ir pra cozinha, você aceita? Aceito. Então vem cá, esse é o avental do Giro da Gastronomia. Ah? Olha que lindo! Você gostou? Adorei. Ai, que lindo!
lindo, amado. Tem outro presente, pode dar outro? Olha aqui. Me dá meu livro. Cadê minha sacola aí dentro? Tem um livro pra ele, que eu trouxe de coração, pra ele ler. Ó, pra você ler. Você acredita em Deus, que eu sei que Ele é maravilhoso. Deus é maravilhoso, te ama muito. E eu sou sua fã, te amo mais ainda. Que Deus abençoe a todos. Lindo, maravilhoso. Obrigada pela entrevista, tá? Eu termino o programa com essa imagem maravilhosa. Mostra aqui, diretor. Olha isso, gente. Que delícia, né? Mas, ó, eu vou voltar aqui na Let's. Vou fazer uma matéria com o Marcelo Negrão. Vou mostrar a casa pra vocês. A gente vai ficar com o chefe de cozinha. Ele vai preparar essas delícias. E eu quero agradecer você imensamente por estar sempre ligado comigo no programa. Muito obrigado. Que Deus abençoe a sua vida, você e da sua família. Obrigado, meu público da TV Aberta, da TV Guarulhos, do meu canal YouTube. Eu espero que vocês tenham gostado da nossa matéria de hoje. Eu adorei, ó, a conversa com o Galvão, com os convidados aqui na Let's. Tudo isso feito com muito amor para você, tá? E para finalizar, lembre-se que a solução, ela não cai do céu, mas a tua força vem de Deus, tá? Para todos os teus problemas. Eu te amo. Fica com Deus. Um beijo no teu coração. Tchau.